Oi gente, bom dia, boa tarde, e boa noite e boa madrugada pra vocês aí no YouTube. Estou aqui mais uma vez gravando esse vídeo. Eu estou indo lá no condomínio gravar mais um vídeo. Aqui na onde que eu vou, rua de terra. Aqui, aqui perto, ó, que eu gravei um pedacinho. Lá é o centro, né? Aí ó. Alguns lugares de paraíso aqui. Agora eu vou lá no condomínio gravar mais um vídeo. A gente vai gravar, né? Aí ó. Aí agora sim, agora vamos. A hora eu chegar lá eu gravo mais um vídeo. Aí gente, voltamos mais um vídeo aqui ó. Agora eu tô aqui no condomínio da Cachoeira, seja bem-vindo. Agora eu vou. Daqui a pouco eu volto para gravar mais um vídeo lá. Aí gente, ó. Olha o tanto que eu andei. Aí depois eu volto a gravar na saída, aqui ó. Porque aqui eu não gravei direito. Mas eu vou gravar. Eu vou ali é a entrada do condomínio da Cachoeira. Daqui a pouco eu volto. Voltamos mais um vídeo, chegamos aqui no condomínio da Cachoeira. Aqui ó. Aqui é a entrada do condomínio. Pera aí. Olha lá. Lá é a entrada, ó. Não dá pra ser. Olha lá. A entrada. Está parecendo muito. Olha lá a entrada. A entrada e a saída. Vou estacionar a bicicleta aqui, gente. Aqui. Cheio de água. Condomínio da Cachoeira. Lugar bonito, né, irmão Boni? Aí, ó. Depois eu volto. Oi gente, voltamos aqui mais um vídeo. Agora estou aqui no condomínio da Cachoeira, meu pai. Aí ó, mostrando algumas coisas ó. Aqui no condomínio da Cachoeira. Aí ó, a Cachoeira. Condomínio da Cachoeira. Estou aqui na Cachoeira hoje. Olha quanta cachoeira, água. É aqui, né, veio aquele dia, eu, meu pai, minha avó, a Nicole, a Gaziele, a tia Márcia, veio aquele dia. Minha mãe, eu, veio aqui no condomínio da Cachoeira, aqui é onde que eu tô hoje, ó. Aí, ó. Mais um vídeo aí pro canal. Se inscreva aí no meu canal, ativa o sininho de notificação e receba meus vídeos. E deixa o like no meus vídeos, aí ó. Comenta no meu último vídeo, condomínio da Cachoeira. É isso aí, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais. O condomínio da Cachoeira aí, ó. Ó. Agora. É isso aí. Tamo junto, gente. Condomínio da Cachoeira.
Fui.